Olá meus amigos, sejam muito bem-vindos ao canal SOS Máquinas. Eu sou o Luiz, é sempre um prazer estar aqui com vocês. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai aprender a como fazer uma ligação direta no interruptor do martelete Hammer MR650. Mas antes, pedir vocês se inscrevam no canal, tem um botão aqui embaixo, deixa o like no vídeo, que o like o YouTube entende que o conteúdo ele abençoa a vida das pessoas. Ativa o sino das notificações. Bora pro vídeo. Pessoal, esse martelete ele tá com a chave interruptor, ela não está funcionando. Eu realizei alguns testes aqui anteriormente e resolvi trazer para vocês de uma forma bem simples, com o intuito de estar abençoando a vida de vocês. Primeiramente, a gente vai precisar fazer essa manutenção. A gente vai ter que retirar essa tampa traseira, são 3 parafusos, eu já removi. E aqui na parte de trás fica toda a parte que compete à ligação elétrica do martelete. Eu vou estar afastando para melhor visualização da gente. Aqui está todo o conjunto, ó. Cabo de alimentação, um capacitor. Vou fazer a explicação básica para vocês, como funciona a ligação desse interruptor aqui. Vou estar desmontando ele. A alimentação principal que vem da tomada, que são esses 2 fios aqui, ela entra por baixo do interruptor. Esses 2 parafusos, ela entra aqui por baixo nesses 2 parafusos e saem esses 2 fios brancos aqui que vão ser ligados na bobina do martelete. A bobina ela é composta por 2 entradas e 2 saídas. Para ilustrar melhor para vocês, eu peguei uma bobina aqui de um outro equipamento. Então as bobinas de campo, normalmente, elas são bobina, estator, é a mesma coisa. Elas são dessa seguinte forma, ó. Uma entrada, uma saída, uma entrada, uma saída. Ou vice-versa, entrada e saída, ok? Então aqui dentro do martelete tem uma bobina, uma própria para martelete, onde tem esses 4 terminais aqui, onde encaixam esses fios aqui, ó. Esse branco, esse preto, e embaixo a mesma coisa, um preto e um branco do outro lado. O que acontece? A alimentação ela chega por aqui no interruptor. Um contato desse ele é normalmente fechado, ele não passa no interruptor. Veja aqui, ó, através da nomenclatura. Veja aqui, ó, tá vendo? Um contato é normalmente fechado, totalmente fechado, e o outro ele é aberto, e quando você pressiona o gatilho, ele permite a passagem da energia, né, da corrente elétrica. Vamos lá. Um passa direto, esse que passa direto internamente já vai direto na entrada da bobina. Vamos fazer a simulação que seja esse daqui que esteja passando direto. Ele já vai direto na bobina, alimenta ela e sai aqui em cima nesse fio preto. Automaticamente esse fio preto aqui ele vem cá em cima no interruptor, onde tem o comutador, que é essa pecinha de cima do interruptor, que é responsável justamente pela reversão da rotação da máquina quando você aciona para a esquerda ou para a direita essa peça aqui. Nesse caso da máquina, esse componente ele está com defeito. Já fiz os testes. No próximo vídeo, no vídeo futuro, eu prometo para vocês que eu mostro como é feito esse teste. Mas o intuito desse vídeo é mostrar para vocês como você resolver o problema. Ah, poxa, meu martelete parou. E como que eu posso ligar ele direto no interruptor sem a parte de reversão? Então, veja só como é bem simples. A gente vai retirar essa parte daqui do comutador. Aqui, ó, tem bem uma trava. Vou mostrar bem para vocês no detalhe, ó. Tem bem uma trava bem aqui, ó. Aqui a travinha, ó. Você vai levantar essa trava dessa forma, dos 2 lados, e vai remover esse conjunto dessa forma. Veja que ao fazer isso, solta-se o conjunto principal. Vai facilitar pra gente agora. Esse fio que soltou daqui, ó, é o que passa direto. Ele vai naquele furo ali, onde está meu dedo. Feito isso, o que nós vamos fazer? A gente vai desmontar esse conjunto aqui. Vamos agora para o passo a passo detalhado. Pessoal, bastante atenção agora. Antes da gente começar, deixa o like no vídeo. Vamos lá, pessoal. Bastante atenção agora, que o pulo do gato começa aqui. Veja que na chave comutadora são 4 terminais. 2 brancos e 2 pretos.
sendo os dois brancos ligados diretamente na escova de carvão, aqui ó, no terminal da escova de carvão, no porta-escova, que são esses aqui ó, esse, e do outro lado esse daqui. O que a gente vai fazer? A gente vai retirar esse terminal do carvão e vai ligar um terminal desse preto que está ligado no comutador. Dessa forma. Do outro lado a gente vai repetir o processo. A mesma coisa, a gente vai retirar o do carvão e vamos conectar o outro fio preto do comutador. Dessa forma. Veja que vai ficar assim, ó, o comutador. Você vai retirar ele do interruptor, reserva, e a ligação ela fica desse jeito. Esse terminal aqui, ó, ele vai ser ligado bem aqui. Vou repassar tudo isso para vocês agora, depois de pronto. A ligação ela já está feita para ele funcionar direto. Vamos fazer um passo a passo novamente. Alimentação principal, tá? O que vem da tomada. Terminal que vai direto na bobina, na entrada da bobina. Sai aqui por baixo da bobina. E do outro lado a mesma coisa. Um terminal vai na entrada da bobina, terminal branco. E o preto vem na saída da bobina, fazendo com que retorne pro interruptor através da escova de carvão, fechando o contato. Ok? Feito isso, agora vem uma outra dúvida que surge muito. Quando você faz isso, você tira a propriedade de reversão do equipamento. Ele só funciona para um lado. Então vai acontecer agora de eu ligar o interruptor e a máquina girar para um dos lados. Como que a gente resolve isso? Vou mostrar para vocês. Fica aí no vídeo. Ó. Veja que ela está girando para a esquerda. Agora eu vou mostrar como a gente faz a inversão desse problema. É bem simples. Existem duas formas. Você pode estar invertendo as entradas das bobinas ou as saídas. Como assim, Luiz? Esse fio branco eu posso estar invertendo o de cima pelo de baixo, ou o fio preto do carvão. Eu posso estar invertendo um pelo outro. Vamos fazer o teste através dos fios do carvão. Após fazermos essa mudança, vamos fazer o teste agora com vocês. Veja que o equipamento agora está girando para a direita. Então, normalmente a gente deixa na posição de furar para poder a pessoa estar utilizando até que chegue um novo interruptor e o equipamento esteja funcional para ele da forma que ele veio de fábrica. Eu espero que isso tenha abençoado a vida de vocês de alguma forma. Deixe aí nos comentários qualquer dúvida que vocês tiverem. Bom, pessoal, foi o mais simples possível que eu pude passar para vocês. Dessa forma, tá, o cliente ele já não conseguiu essa peça no mercado e eu fiquei de resolver para ele, botar a máquina para funcionar novamente, até eu conseguir a chave nova. Assim ela vai continuar utilizando para o cliente sem reversão, porém era uma máquina que ele iria descartar e graças a Deus a gente conseguiu abençoar a vida dele. Espero ter abençoado a vida de vocês. Qualquer dúvida que tiverem, deixem nos comentários. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Não se esqueçam, se inscrevam no canal, ajuda o canal a chegar a 20, 30, 40 mil inscritos e continuar abençoando vidas. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, SOS Máquina.